Bom, galera, meu nome é Gustavo, sou de Jundiaí, já trabalho com martelinho há um pouco mais de 3 anos e procurei a Mega Arte, pesquisei bastante para poder reciclar, para poder ter mais conhecimento, para enfrentar as dificuldades do dia a dia. E vale a pena, realmente aqui a gente vê situações diferentes, situações que a gente vai enfrentar no dia a dia e a gente consegue fazer os amassados de verdade. Tá? Valeu, pode procurar a Mega Arte, o Marcos é fera e tamo junto, obrigado.